escadaria Celarón, né? Sim. O nome do artista era Jorge Celarón, um chileno ele. Que legal. Ele demorou 19 anos para fazer a decoração da escadaria. Nossa, 19 anos. Aqui, esse mapa aqui, um artista clássico que estava fazendo. Você estava passando aqui, então quer que coloque teu nome aqui? Ah, tá. Não, tá, não. Ele colocava teu nome aí. Mude. Que legal esses bichinhos. Os tucanos. Pena que não dá pra levar na mala. Ali, tá vendo aquele guarda-sol lá vermelho? Uhum. A menina tira a foto tua e ela coloca no ladrilho. Tá. Vocês podem descer aqui, tirar foto, eu vou estacionar o carro. Sim. Mas vou ficar em pé aqui esperando você. Nós não vamos subir lá. Nós estamos cansadas já. Meu Deus, meu irmão ia estar brincando escorregador nas pedras. Não adianta pedir para ele parar, que perigo. Foto na cerâmica ao lado do bem. Que legal. Se quiserem, eu passo agora, fica aqui em 10 minutos, tá? Museu da Ciência e da Terra. Uau! Museu da Ciência e da Terra. Que show! Vamos lá na frente? Lá no outro. É. A minha mãe ama leões. Olha que lindo. Olha essa rádio. Conseguimos ir no bondinho, porque minha mãe não tomou vacina, ela explicou pro moço, ela disse que ela não vai tomar, não importa se é obrigação e nada. Ele disse que não pode, porque tem mais gente que já saiu daqui, que não pode entrar, porque é uma obrigação, é lei, que não pode entrar e nem passear
sempre a vacina. E não é só nesses pontos turísticos, né? E não tem problema nenhum, porque ela disse que não vai tomar. O médico dela disse pra ela que ela tá imunizada e que ela não precisa tomar vacina. Não tem nenhum problema, porque ela já pegou o Covid e tá bom, né? Bom, esse é um dinheirinho a mais que a gente não gastou, né? Não indo no Pão de Açúcar e não indo no Cristo Redentor. Então esse dinheiro agora dá pra comprar bastante sushi. Então, vamos lá, vamos ver se eu consigo tomar um banho de piscina ainda. Vamos ver se tá aberto. E a gente vai no shopping ainda hoje, talvez. Hoje eu quero comprar só tá vendo? Ali é um restaurante flutuante. Que legal! Nossa! Que incrível, um restaurante flutuante. Eu queria ir. Muito lindo, um restaurante que flutua. Cheiro de peixe, frutos do mar. Será que tem ostras aqui? É óbvio. Chaplin também. E marca no Instagram depois, Chaplin Carioca.